Brasil, Rádio Brasil Cidadão. É pra você, é por você, mas tem que ser com você, vem pra cá. Rádio Brasil Cidadão, a rádio da educação. Esse é Brasil. Esse é Brasil, Rádio Brasil Cidadão. Rádio Brasil Cidadão, aí. É pra você, é por você, mas tem que ser com você, vem pra cá, ó. Rádio Brasil Cidadão, olha o que é o Brasil aí. É a Avenida Paulista, vai dar 3 milhões, não, vai dar 5 milhões. 5 milhões de brasileiros na Paulista. Nada diferente disso, olha nós. É bandeira que não acaba mais. É povo que não acaba mais. É Brasil Cidadão, a rádio da educação. Vem pra cá, Rádio Brasil Cidadão. Olha, a Avenida Paulista vai dar 3 milhões. Quiçá mais, hein? Quiçá mais, hein?